quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Chega aqui. Isso é um alerta para os homens. A mulher sabe o que é reposição hormonal, sabe o que é climatério. Ela é avisada e tem sintomas, irritabilidade, secura vaginal que dificulta a relação sexual. Agora, o homem é impressionante. O homem nunca ouviu falar de andropausa. Tem um pavor da palavra andropausa, parece que ele está morrendo, acabando, né? E como o homem tem muita reposição de testosterona no coração e cérebro, onde tem mais receptor de testosterona, ele vai tocando a vida. Vai tocando a vida. Só quando há problemas sexuais, é que ele, epa, falta de força, irritabilidade, sonolência, de dia, aí ele precisa, aí alguma coisa está errada. Aí ele vai atrás do médico e o médico pede então um perfil hormonal, dosa testosterona livre total, dosa o estradiol, porque o homem, quando vai envelhecendo, até brinco que o homem vai virando mulher quando ele vai envelhecendo. Então, uma enzima chamada aromatase transforma testosterona em estrógeno. Em estrógeno, hormônio típico feminino. Então, vai lá no seu médico, você, homem, olha a dica. Faz um perfil hormonal bacana, dosa todo o testosterona, tudo, repõe, gelzinho. Faça um gelzinho em região que não tem apelo, eu faço. Uma reposição hormonal bioidêntica, aquela que não tem risco de tumor. Quer ficar mais seguro ainda? Dosa, faz o perfil hormonal e faz marcadores tumorais, marcador do câncer. Câncer de pâncreas, câncer do intestino, tá bom? Pronto, tá tranquilo? Faz a tua reposição hormonal bioidêntica, tá bom? Dica para você, homem. Um abraço. Entra no meu canal de vídeos, Proctologista Dr. Paulo Branco. Mais de 550 vídeos para você ver no meu site, drpaulobranco.com.br. Um abraço, não te esquece. Mantém massa magra. Faz a reposição hormonal, vai até os 90 anos tranquilamente, tá bom? Um abraço.